Foram detidos na última madrugada em Espanha 8 presumíveis membros de uma célula jihadista. A operação antiterrorismo decorreu em simultâneo em várias cidades. Um comunicado do Ministério do Interior indica que os detidos são suspeitos de incentivar a prática de atos terroristas em Espanha, seguindo o modus operandi de atentados cometidos noutros países. Também selecionavam candidatos para enviar para a Síria e para o Iraque.